Você acredita em amizade entre uma capivara fofa e um crocodilo gigante? Parece mentira, mas é real. Na natureza selvagem da América do Sul, biólogos já flagraram capivaras relaxando ao lado de jacarés e até crocodilos. E o mais doido, sem medo nenhum. Ela não ataca, não se estressa. É tipo o monge budista do reino animal. Até os predadores parecem pensar: deixa quieto, essa aí é gente boa. Além disso, a capivara vive em grupo e perto da água, o que coincide com o habitat dos crocodilos. E como não ameaça ninguém, às vezes vira até apoio de descanso. Já teve crocodilo deitado em cima de capivara. A capivara é tão tranquila e zen que quase ninguém tem coragem de mexer com ela. É a prova de que na vida, ser de boa pode te proteger até dos mais perigosos. Curtiu essa amizade improvável? Então se inscreve aí e me segue para mais curiosidades incríveis como essa.